Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu vou trazer mais uma dica para vocês, uma aula curta explicando do caseado na bainha larga. Vocês estão vendo aqui os furinhos? É o que eu usei para fazer a aula. Aí eu desmanchei, tá? Eu procurei explicar para vocês o que fazer para o pano não ficar entortando. Tá bom? Já várias pessoas tinham me comentado sobre parece que o pano faz assim, né? Dá uma encolhidinha. Então tem um jeito para fazer isso, e foi isso que eu tentei passar para vocês, tá bom? É uma aula super curta, super rápida, mas acredito que vai ajudar bastante vocês que trabalham com a bainha larga, tá? Isso aqui é da outra aula, gente. Vocês vão ver lá tudo rabiscado. Essa aqui é a bainha que a dona Aurora faz para mim. A gente compra aqui os panos em rolo, corta, faz a bainha. Então, essa é o motivo que a minha bainha ela é estreita. Mas quando acontece de comprar uma bainha larga, eu desmancho, viu, gente? Eu desmancho, minha mãe faz de novo para mim, porque eu acho que o caseado fica muito alongado, tá bom? Espero que vocês gostem. Se gostou, deixa o like aí para nós, tá bom? Vamos para nossa aula. Tchau, tchau. Vamos começar então, gente. Quando a bainha é larga, vamos fazer uma simulação primeiro do começo. Olha, se nós formos começar por aqui, nós vamos fazer desta forma aqui. Eu tô do avesso, tá? Eu vou pôr um pontinho aqui. Aí eu vou subir, olha, correntinhas, correntinhas e correntinhas, até chegar na altura aqui. Eu fiz duas, quatro, cinco, certo? Quem quiser, e o que eu recomendo é passar a agulha aqui por dentro do pano, ó, e já trazer ele para cá. E o cantinho já fica arrematado. Essa é uma forma, tá? Agora vamos trabalhar aqui, olha. Duas correntinhas. Então, o que que acontece? Esses caseados largos, gente, não dá para fazer rápido. Tem que fazer devagarzinho pelo seguinte: vocês estão vendo como o pano quer virar? Então, nós temos que arrumar o crochê, olha. Aqui, ó. Fura normal e arruma o crochê, ó, para o ponto ficar totalmente assentado, gente. Não adianta querer fazer correndo, porque tem que arrumar o pano. Nisso que arruma o pano, a linha volta, ela vai no lugar que ela tem que ir, olha. Aqui, ó. Vamos ver do direito como é que tá ficando? Olha aqui, ó. Certinho. Então, a maioria dos inscritos sempre estão me falando dessa questão da bainha larga e que o pano recolhe. Recolhe por quê? Porque a gente faz assim, ó. Ó, vou fazer, ó, normal, crochê normal. Olha como é que ele vai ficando. Quando faz o caseado mais devagarzinho, vamos desmanchar aqui. Olha aqui, ó. Eu passo, puxo, ajusto e ó, duas correntinhas. Olha lá, eu arrumo aqui, gente, e aí ele vai ficando direitinho. É mais demorado? É, porque a gente tem que fazer essa primeira carreira com tranquilidade, ó, porque é ela que vai determinar o início do crochê, ó. Olha. Olha aqui, ó. Sempre arrumando, gente. Eu vou fazer mais um pouquinho. Essas aulas de dica, elas são rápidas, tá? Não tenho muito o que falar para vocês. Aqui, ó. Olha a diferença. Aí vamos fazer uns quadradinhos aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vamos virar aqui. Quatro, cinco. E o quadradinho sai normal, ó. Olha aqui, ó. Não vai ficar aquele caseado espichado, gente. Olha aqui, ó. Ele fica assentadinho. Então, gente, é fazer devagar e assentando bem a linha. Eu mostrei aqui para vocês pelo lado do avesso. Agora eu vou desmanchar esse pedacinho aqui e vou fazer pelo lado do direito. Vamos lá.
Pelo lado do direito, eu vou fazer desta forma aqui, ó. Vou passar a agulha por dentro. Depois vocês vão ver que dá para sumir com essa linha aqui para dentro, tá bom? Eu ainda prefiro quando sobe as correntinhas do lado, tá? Na minha opinião, fica mais bonitinho. Bom, pelo lado do direito, gente, o processo é o mesmo. O único problema é calcular certinho aonde tá a costura. E isso é na sensação aqui da mão, ó. Tá? Vocês vão com a agulha e olha, tem a costura e vocês vão aqui, ó. E o processo é o mesmo, gente. Arruma o caseado antes de fechar o ponto, olha. Faz devagar e fecha aqui, ó. Ajeita direitinho para o ponto não ficar repuxando o tecido. Isso deixa o caseado feio, tá? Outra coisa, se abrir muito também, olha aqui, ó. Fica pior ainda. O ponto fica muito, aparece mais até do que na bainha fina, tá bom? Então, se vocês estiverem fazendo um caseado diferente, por exemplo, tá fazendo esse daqui do vizinho, ó. Aí mais cuidado ainda, gente. Porque vocês têm que puxar o ponto, olha, puxar mesmo. Alarga bem o ponto. Aqui, ó. Tá? Não dá para fazer correndo, gente. Eu acho que a maior dificuldade de quem trabalha com a bainha larga é ter que fazer o crochê devagar para quem já sabe. É muito difícil. Eu tenho que concordar que a gente, quando tem um pouco de habilidade, já quer fazer rápido, porque a mão leva a fazer rápido, né? Já conhece a técnica e tudo. Mas a precisão do crochê está em alongar o ponto. Eu, particularmente, gente, se vocês pedirem a minha opinião, eu dou. Eu desmancho a bainha e faço uma bainha só viradinha assim para ela ficar fininha, igual a essas aqui que a gente tem em casa. Olha aqui, ó. O crochê fica muito delicado. Esse acabamento aqui é que quem não tem uma máquina de costura fica difícil. Eu reconheço isso também. Mas se houver possibilidade, gente, faz a bainha fina. Vocês vão ver como fica muito mais elegante o trabalho de vocês. Tá bom, então? Então fica aí a dica de acertar o caseado na bainha larga, tá bom? Cuidado com a dobra do pano. Até a próxima dica, pessoal. Um abraço a todos. Tchau, tchau.